espirituais, trabalhando na escuridão, para fazer o Espírito ser retirado de dentro desse santuário. Mas eu quero que a igreja levante a mão. Eu quero que a igreja se prepare para dar glória. Porque Satanás não vai tirar o Espírito Santo daqui. Quem crê nisso, diga glória. São ministérios por aí que acontece isso. Os pastores, os homens que deveriam liderar o povo, a santidade, estão pactuando com Satanás. Estão dando a mão a Satanás. Muitos aí no com o que ele viu no capítulo 8, disse a Deus assim: Senhor, tu sabes.